Versão brasileira Master Sound. Noite de cachorro. Encontrar uma saída. Espera aqui, cachorrinho. E se agora? Olá, bichinhos. Oi, Ursinho. Disfarce perfeito! Esqueci o meu cachorrinho! Totó! Nem a minha própria mãe me reconheceria! Agora vou pegar a grana e... Totó! Oba, oba, oba! Totó! Você tá vivo? Eu vou mostrar você pra mamãe! Mamãe, olha! O meu Totó tá vivo! Oh, que beleza de vira-lata! Ele é muito lindo! Posso ficar com ele? Posso? Posso? É claro que pode, meu amor. Mas pegar comida a ele, dar banho e cuidar muito bem dele. É claro que vou, mamãe. Totó, você será meu pra todo sempre. Bom, agora vamos ver o que eu posso te dar pra comer. Aqui está.